Muito boa tarde, amantes da velocidade virtual. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma transmissão do Logitech Forza Challenge 2019. Vamos chegando aí na etapa decisiva, semifinais na sua tela. E conosco, como você já pode estar acompanhando aí na imagem, mais uma vez, Marcião Márcio Cierotti conosco. Boa tarde, Marcião. Tudo bem? Muito frio por aí, meu velho. Bastante, Bacão, bastante. O frio chegou em peso aqui no sul do Brasil, especificamente na cidade de Maringá, no Paraná. E mais um importante, Bacão, é que a velocidade vai aquecer nossos corações, nossos corpos, com a adrenalina que teremos hoje em três etapas emocionantes, Bacão. Muito bem, meus amigos. Serão dois grupos, a gente vai trazer as informações para vocês. Até apenas dos 120 pilotos que se inscreveram, apenas 30 adquiriram o direito de chegarem a essas semifinais. A gente já vai trazendo a informação aí para você dos formatos, do chaveamento, o caminho que os pilotos percorreram para chegarem até aqui. E aí tá aí para você na sua imagem. Exatamente o caminho que todos eles fizeram. Começamos no dia 15 de junho com 120 pilotos. Depois tivemos no final de semana passado as classificatórias, do qual 60 adquiriram o direito de chegarem a este domingo às semifinais. Serão dois grupos, em média com 15 pilotos cada um, para nós chegarmos aí aos 20 que disputarão a grande final no final de semana que vem, no próximo domingo, dia 14 de julho. Aí os pilotos que vão participar do grupo de hoje. No grupo J teremos o Snake, Tesla, Kyrles, David, Piquet, Daniel Faixa, Wesley, JDM, DC Player, Herbie, o Bull, o Elieldis, o Cipmu, Blackbird e o Derek Rock 85 no grupo J. Depois, na sequência, no grupo L, teremos o Toys, o Lucas, Thiago, Rafael Limer, Caio Barros, Handicap, Luca, Vertex, Slim Badger. O Slim Badger acho que não vai participar porque o Xbox One dele acho que queimou a fonte, inclusive. Vai ser uma pena. João Pedro, que conseguiu se classificar ali na Bacia das Almas, o piloto da BRL. O Gui, WDJ, o Vitor Kobayashi e o Lucas Meff. E aí, Marcião, só a nata chegou, hein, meu velho? É, Bacão, só a nata, os melhores dos melhores, dos 120 que se inscreveram. Neste momento, teremos aí 40 participando desta última fase classificatória. Dos 30 que, perdão, dos 30 que participarão da etapa de hoje, somente 20 irão à final no próximo domingo. E, sem dúvida nenhuma, Bacão, podemos dizer que são os melhores pilotos do Brasil no Forza participando conosco aqui, Bacão. É verdade, salvo raras exceções aí de alguns pilotos que não conseguiram participar em função da presença junto ao campeonato oficial, que foi as 24 horas de Le Mans no Forza, coincidiu as eliminatórias no mesmo dia aí com o início aqui do nosso campeonato. Temos aí realmente os melhores pilotos do Brasil. Vamos já mudando a imagem para o grid, porque o grid já está pronto. A corrida começa, o quali começa daqui exatamente 5 minutos. E aí, Marcião, já estamos com a imagem aí do lobby. Vamos lá, primeiras pistas e carros para essa tarde de hoje, meu velho. Nesta primeira etapa que os dois grupos irão participar, teremos aí o circuito de Suzuka, no Japão, com o carro da Nissan, o Nismo Motosul Autotech GT-R, do ano de 2015. Na segunda etapa, teremos o circuito da Virgínia, com o carro da BMW Motorsport M8 GTE, do ano de 2018. E a terceira etapa será no circuito de Long Beach, com os carros aí da Fórmula E, Bacão, do ano de 2015. Explicando para você que está nos acompanhando pela primeira vez nessa nossa maratona do Logitech Forza Challenge 2019, são sempre três corridas cada etapa. Cada corrida durando em média 12 minutos. Então, a parte de classificação funciona apenas na primeira corrida.
São duas voltas de classificação e o restante das corridas os pilotos largam conforme as suas classificações nas corridas anteriores. Então, cada grupo participa de três corridas e a somatória de pontos ao total levam aos 20 pilotos para a final na semana que vem. Final que será num formato diferente, mantendo as três corridas, porém, aí nas finais as corridas terão 20 minutos de duração cada uma. Marcião, circuito de Suzuka, circuito histórico, meu velho. Muito histórico, Bacão, muito histórico. O circuito que foi inaugurado em 1962... abrigou o circuito, as corridas de Fórmula 1, tradicionalmente conhecido pela Fórmula 1, do anos de 87 a 2006, quando em 2007 e 2008 foi feito as etapas no circuito de Fuji, retornando novamente retornando a Suzuka à Fórmula 1 em 2009 e seguindo até os dias de hoje. É um circuito que abriga muitas competições. Como eu falei, a Fórmula 1 é uma das mais conhecidas nesse circuito, mas também ela abriga etapas da MotoGP, da Super GT e também do Campeonato Mundial de Turismo, Baco. É um circuito que tem 5.807 metros, possui 18 curvas, principalmente no setor 1, onde há um jogo de S's extremamente sinuoso e perigoso, Baco. Justamente nessa parte do circuito há uma certa estreitamento da pista, o que traz ainda mais perigo e emoção para os pilotos. É um circuito que é muito quisto pelos pilotos, pelo desafio que ele traz, justamente como eu falei na primeira parte do jogo de S's, e com certeza aí com um carro extremamente potente que teremos para esta tarde nesta etapa, que será nada mais nada menos do que o Nissan, também carro japonês, né? Junto com o autódromo japonês, Mutual Autotech GT-R, é um carro que possui 410 kW de potência, ou 557 cavalos, 440 newtons torque, tem um peso de 1.097 kg, leve, inclusive, para a potência que tem, é de tração traseira com motor dianteiro, ou seja, o motor é instalado na parte dianteira, mas a parte de tração fica na parte traseira através de eixo cardan, certo? A distribuição do peso do carro é 50% traseiro e 50% dianteiro, ou seja, traz um equilíbrio ainda maior para a potência do carro, Bacão. Muito bem. Na verdade, são os carros da antiga JGTC, do Campeonato de Turismo Japonês. Campeonato esse que deve se unificar agora, a partir do ano que vem, com a DTM, já está em estudos, esse ano já vão ter algumas etapas em conjunto, mas ano que vem devem se unificar as duas categorias, a JGTC, a Super GT 500 e a DTM, né? Já está em estudos desde 2015, 2016, para que houvesse uma união, para juntar, existe interesse das montadoras europeias no mercado asiático, e vice-versa, Marcelo. E aí vamos pro início, meu velho. Vamos pro início, serão duas voltas de classificação e agora o funil cada vez mais estreito, Marcelo. É verdade, Bacão. Agora o desafio é muito grande porque os carros que serão utilizados nesta tarde são carros de extrema competição, né? E nas três etapas das fases classificatórias de hoje, e com circuitos de altíssima velocidade e altíssima competitividade. Realmente os pilotos terão que ter um bom jogo aí de técnica, de aceleração, entrada de curva, saída de curva. É uma etapa assim, classificatória especial. Eu posso dizer que é especial justamente porque são carros de competição em circuitos de altíssima competição e que vençam melhor. Perdemos o sinal aqui do console, nosso console acabou desligando, Marcião. Vai trazendo aí as informações que você está acompanhando já. Perfeito. De dentro aí. Vamos lá. A primeira posição, por enquanto, vai ficando com o Tesla aí. Mas lembrando a todos que a parte classificatória aqui do Forza, ele é um pouco diferente do que normalmente há em outros jogos. Ele serão duas voltas, né? Onde o jogo ele soma a quantidade de voltas e quem fizer o menor tempo na soma das duas voltas é que é definida a
posição de classificação. Mas para nós aqui não é isso que nos importa. O que importa realmente é o tempo de volta e depois aí somente no final a gente vai trazer o resultado realmente da posição de largada de cada um. Neste momento o Tesla vem puxando a ponta, os pilotos vêm em suas voltas rápidas. Neste momento, na parte classificatória, os carros ficam todos transparentes uns para os outros, justamente para que todos os pilotos tenham livre acesso à pista e possam dar o seu melhor aí para conseguir um bom resultado classificatório. Como trouxe o Baco, a classificação é feita, as voltas de classificação é feita nesta primeira, antes da primeira etapa. As outras posições de classificação serão definidas pela posição de cada piloto no resultado das próximas etapas. E você vai acompanhando aí neste momento, os pilotos vêm para fechar a primeira volta, já abrindo a segunda volta. O circuito de Suzuka é extremamente tradicional no automobilismo mundial, em particular para nós brasileiros, onde o Senna, principalmente, né, piloto da Fórmula 1, travou grandes disputas. É um circuito realmente histórico no mundo do automobilismo, sem sombra de dúvida. Nós já conseguimos já reiniciar aqui o console. Vamos só aguardando a entrada ao lobby para já liberarmos aí as imagens novamente. Seguimos aqui. Aí você vai acompanhando novamente os pilotos que vão participar desta semifinal. Grupo J, Grupo L, sempre MD3, né? Melhor de 3 etapas para cada piloto. São 3 corridas onde os pilotos têm chance aí de, através de pontuação conjunta, do somatório de pontuações, chegarem aos 20 melhores, a grande final no próximo dia 14 de julho. Estamos só aguardando a entrada ao lobby. Realmente aqui é um processo um pouquinho lento, demora um pouquinho, a gente conta com a sua paciência. Ao vivo nós estamos, a gente corre o risco, né, disso acontecer. Mas já estamos entrando novamente ao lobby para podermos trazer todas as emoções para vocês dessa semifinal do Logitech Forza Challenge 2019, amigos. Estamos só aguardando a conexão. Agora parece que temos o sinal definitivo aqui no lobby. Aguardando sincronizar aí os pilotos. Não estamos conseguindo trazer as informações aqui. Deixa eu ver se a gente consegue mostrar aqui para vocês. Mas a gente acho que a gente não vai conseguir mostrar, hein? Não temos aqui a opção. Vamos entrar em contato aqui. A gente não está conseguindo mostrar as imagens, infelizmente. Estamos tentando aqui. Vamos ver aqui alguma determinação aqui do pessoal da... da direção de prova. Vamos ver aqui. Estou aguardando instruções para que a gente possa mostrar para vocês. Agora acho que foi, hein? Agora me parece que foi. Marcião, vai trazendo as informações do Quali. Como é que ficou o Quali aí?
segunda posição ficou com o Wesley. E a terceira posição ficou aí com o Bull. São os três pilotos aí. Repita, por favor. Tesla, Wesley e Bull serão os três primeiros. Muito bem. Lembrando para você, e são os carros da JGTC, agora já temos aí imagem restabelecida com o lobby. Nissan 2015, ele que tem sua pontuação em 6.9 de velocidade, 7.2 de manobra, 8.9 de aceleração, 7.1 de frenagem. É um canhão, Marcião. Ah, sem sombra de dúvida, Baco. É um carro muito potente, muito veloz, um carro bastante equilibrado na distribuição de peso, e isso traz um certo benefício para os pilotos, justamente no primeiro setor, que tem um jogo de S's de altíssima velocidade e de grande disputa, pode ter certeza, Baco. Muito bem, só estamos aguardando aí o início do quali. A direção de prova agora está montando o grid para que possamos dar sequência aí a este primeiro grupo da tarde deste domingo, dia 7 de julho de 2019, semifinais do Logitech Forza Challenge 2019. A galera vai chegando para acompanhar a transmissão, sejam todos muito bem-vindos. O Túlio Souza, Thiago Soares, o Master, que é um dos diretores aqui de categoria, o Gabriel, Francisco Maverick, o Ike Knight, pessoal do Forza Challenge Cup, FRF Team, Pedro Major Laro, o TRL, Johnny Speed, Matheus Berbert. Quem mais aí com a gente acompanhando pelo Facebook? Hoje, transmissão em massa no Facebook, hein? 4 páginas, 5 grupos. Vai ser duro acompanhar todo mundo. Ó, Sérgio Matos, a Luísa Carolina Aranovic, né, família Aranovic, Bruno Piovani Caires, o Dan Abarf. Hoje vai ser duro. E Francisco Costa. Vai ser duro acompanhar o pessoal no Facebook, mas a gente vai tentar interagir do jeito que dá, moçada. Porque não dá pra ficar acessando a todos os grupos, a todas as páginas aí que estão fazendo a transmissão do evento. Muito bem, tudo certo, tudo pronto. Categoria aqui do Nissan é a categoria R, pontuação total do carro 848 pontos. O carro é brabo. Não é fácil a tocada desse carro, Marcelo. Nem um pouco, Bacão, nem um pouco. Mas, como eu falei, justamente por ele ter um equilíbrio de peso maior referente aos outros carros que tivemos até aqui, isso pode ainda trazer um certo alívio para os pilotos. Mas é aquela história, acelerou demais o da direita, Bacão. É rodagem na certa. Muito bem. Marcião, aqui para nós ainda não temos liberadas as imagens da corrida. Já para você já tem aí, não? Não, ainda não. Ainda não. Então seguimos aí aguardando o posicionamento e a configuração do lobby. Os pilotos que vão participar da corrida de hoje, teremos aí, né, deste grupo, né? O Caires, o Cipmu, Tesla, Márcio, Blackbird, Wesley, o piloto da Nigel, Elieldes, o Snake, só tem fera, amigo. DC Player, piloto da EBR, o Piquet, Daniel Faixa, o Bull, JDM, Herb, David. São 14 pilotos, lamentamos apenas a ausência aí de um piloto que teve problema com a fonte do seu Xbox One, acabou queimando a fonte, e aí não há substituição, né? Não foram estabelecidas as regras deste campeonato que houvesse substituição de pilotos com alguma ausência no grid, mas já está sendo pensado isso para o segundo campeonato. Sim, senhores, teremos mais um campeonato, já estamos em negociações aí de termos um evento como este por ano, ou quem sabe um por semestre, né? Já estamos em negociações aí para que possamos ter um deste por semestre. Um por ano com certeza acontecerá, mas estamos negociando para tentar um por semestre. Tem algum piloto que você queira destacar, Marcião, que você acredita que tem grandes possibilidades aí de se dar melhor nesse grupo? Tem algum favorito? Olha, Baco, é difícil, Baco. É difícil porque todos eles são pilotos de altíssimo gabarito, altíssimo nível, e muitos deles participam de competições oficiais, né?
do Forza. Então, Baco, é difícil traçar um piloto único aí que consiga ter vantagem sobre os outros. Realmente, eu imagino que seja muito forte entre os três primeiros que fizeram aí a classificação, o Tesla, o Wesley e o Bull. Né? Eu acredito que talvez o Tesla leve uma pequena, ligeira vantagem. Né? Na parte classificatória, ele se classificou um pouco melhor do que o Wesley e do que o Bull. Mas vamos ver, na pista, né, Bacão? Tudo é possível. E aí vamos embora, meus amigos. Ao liberar as imagens aqui no Forza Motorsport 7, será entre vocês e eles, hein? Começando as semifinais aqui do Logitech Forza Challenge. Vamos embora! A partir de agora, vale a presença na final no próximo final de semana. Galera já largou ali, todo mundo chegando na curva. Opa, o Cipemu já deu uma espalhadinha, quase rodou ali atrás. Teve gente se envolvendo em incidentes e o couro come solto, largada tensa, Marcião. Ah, como era previsto, né, Bacão? Esse setor 1 aqui, esse jogo de S's, é extremamente difícil. Os pilotos têm que ter muita paciência e muita atenção, porque além de ser um jogo de S de média e alta velocidade, é um jogo de S estreito. Ou seja, qualquer escapada aqui, meu amigo, é terra, é brita e é difícil a recuperação. Né? Já de cara pro vento, vai-se embora. O Wesley assume a primeira posição logo na largada. Na segunda posição, aparecendo o Blackbird, muito acossado pelo Tesla, que traz com ele o Snake e o Bull. E aí vamos de carona aqui com o Bull. Pra gente acompanhar a confusão, olha o toque ali no Snake, amigo! Deixou pra frenar um pouquinho antes, recebeu uma sapecada ali, corrigiu e vai-se embora. Todo mundo andando junto, todo mundo colado, só tem monstro! Só tem piloto de primeiro, de Tier 1, vamos chamar assim, Marcião. É verdade. E o Tesla e o Blackbird aqui numa disputa sensacional pela segunda posição, hein? Vamos buscando a imagem, vamos buscando a imagem. E ficou o Blackbird. Blackbird cai para a terceira posição, é muito pressionado, ó, aí perdendo posições. O piloto da Naja já vem para pôr de lado ali para cima dele. O Bull já vem junto, o Bull que nesse momento é o sexto colocado. Eles vêm para a curva que é a terceira Ginkane aqui em Suzuka. E aí frenagem forte, hein, amigo? Frenagem forte, fazem a curva aqui em segunda marcha, essa Ginkane. Para depois da curva da vitória despejar potência. Snake balançou ali de novo. Para despejar potência aqui na reta e você vai de carona com o Blackbird. E aí vamos trazendo as imagens desde lá de trás para você com o Kyles, que é o 14º colocado nesse momento. Ele que é piloto da EBT, vem para botar pressão para cima desse player. Mais um piloto da EBT ali em destaque na sua tela. Na frente deles vai aparecendo o Piquet da EBR e aí a gente vai de carona com ele. Eles vêm para o curvão e aí vamos para o miolo do circuito. Os três coladinhos ali, você vai acompanhando na sua imagem. Na sua primeira posição vai aparecendo mais um piloto da EBT, o Daniel Faixa. Vai tentando chegar aqui no piloto da Caro, o Davi, e no SBR, Herbie. São os pilotos e suas equipes aqui no Forza. Tá indo, está aqui o Herbie. Diga, Maurcião. Aqui a briga pela terceira posição entre o JDM e o Snake tá frenética, hein? De olho na imagem pra você. Todo mundo andando junto, todo mundo colado aqui nesse pelotão. Ele é o 18º, Cipimu é o 7º, 6ª posição pro Bull. 5º é o Blackbird. O JDM da Naja vai andando na 4ª posição. Vamos buscá-lo na imagem aí pra você. Vem pra botar pressão pra cima do Snake, você vai junto. E aí trepa no alicate, de 6ª pra 4ª, amigo. E aí reta oposta, despejam potência, o Blackbird balançando muito ali. Lembrando para você que os carros estão na condição estoque, não há setup, hein? Os pilotos escolhem apenas as liveries. São as pinturas dos carros. E aí o JDM está aqui para você. Curva feita, pé embaixo. Olha como o Blackbird chegou, já vem para pôr de lado. Já vem pra pôr de lado. Fecha a porta ali, o JDM. Não foi dessa vez, amigo.
vale uma posição na final. Todo mundo quer saber de andar na frente, Marcião. Ah, sem sombra de dúvida. E aqui, Bacão, tem que ter extremo cuidado, não pode errar. Blackbird aí acabou sendo surpreendido, acabou errando, despencou aí na classificação, foi pro meio do pelotão. E tem que andar forte, andar rápido e com cuidado extremo aí dentro das duas linhas brancas, hein? Outro detalhe importante a ressaltar aqui, né, nesse circuito de Suzuka são as zebras. Elas são assassinas, Bacão. Muitas delas têm um ângulo muito alto de inclinação e com isso o piloto, se der com da direita, acelerar forte em cima delas, pode acabar saindo da pista, hein? Você segue de carona na briga do meio do pelotão. Seguimos com o JDM, piloto da Naja. E aí vamos puxar na imagem para você lá na frente de cara pro vento. Vai Wesley, piloto da TX3. Trepa no alicate, mergulha, vem para Spoon. Uma das curvas mais míticas do circuito do automobilismo mundial. Traz com ele o Tesla na segunda posição e Snake é o terceiro. Muito pressionado pelo JDM. E aí você vai de carona na briga que vale um lugar ao pódio. Restando duas voltas para o final. 12 minutos apenas cada corrida. Não tem estratégia, amigo. É vir para cima o tempo inteiro. É galgar nos lugares mais acima no pódio. Baco. Diga, Marcião. O JDM aí, ele tá com uma punição de meio segundo e o Blackbird também. E aí a briga? JDM colado. Já vem pra buscar o vácuo. Vamos ver na frenagem. Quem é que tem garrafa vazia pra vender? Se vai dar pra pôr de lado. Se vai deixar pra frenar depois dos milímetros. Nick, não dá espaço. Não dá espaço, não dá espaço, não dá chance pro JDM. Eles vêm pra abrir mais uma volta. É essa e mais uma, Marcião. Agora, meu velho, é a hora de vir pra cima. Aí vamos puxando a imagem para você acompanhar o car, piloto da Car, o David, da Kamikaze. Ele que é o décimo colocado nesse momento. Vem tentando se aproximar do Elieldes. O Herbie é o oitavo. Todo mundo buscando o direito de ficar entre os 20 para a final. Mais um piloto da Kamikaze, Taimu. Andando de maneira isolada nesse momento. Na sexta posição, o Bull vem terminando aqui este pelotão intermediário. Bull é o sexto, quinta posição para o Blackbird, o quarto é o JDM, o terceiro é o Snake. Na segunda posição, o Tesla, e de cara pro vento, o Wesley vai liderando. E aí vamos buscar de novo a imagem aqui do Blackbird, que vem no meio da confusão ali. Será que alguém vai arriscar, Marcião? Será que alguém vai deixar para a última volta, para trazer emoção para a galera, para disputar posições lá para cima? Ah, com certeza, Baco. O negócio é faca nos dentes, meu amigo, e pé embaixo. Ainda mais alguns pilotos aí que estão com algumas punições. E vale ressaltar também que tivemos uma atualização no jogo esta semana, trazendo punições para toques em corrida, hein, Baco? É verdade. Bem lembrado, Marchão. E aí vamos puxar lá para frente, porque o Wesley vem para abrir a última volta. De cara pro vento, lá vem ele. É um pilotaço esse tal de Wesley, amigo. Não é à toa que já participou do RC. Foi um dos grandes destaques do RC, em função da sua pouca idade e de sua grande habilidade. Lá vem ele, pra abrir a última volta. Daniel Faixa, 11º. Decepleiro, 12º. Wesley o primeiro, Tesla o segundo, Snake o terceiro. Uma boa, abre uma grande diferença ali. Wesley vem tranquilo. E aí a briga aqui atrás, amigo. Vamos mostrar pela última vez aqui, senão a gente perde a chegada do Wesley. Aí, ó. Corrida de tiro curto. 5 voltas, 12 minutos. Aí o Bull tentando vir com tudo pra cima do JDM nesse momento. Vamos voltando pro líder. Aí o Wesley, piloto da TX3.
É, Marcião, acho que do jeito que tá o formato aqui, não dá mais pra dizer que vencer uma corrida das três carimba pra decidir ir pra final, não, meu velho. Ah, não dá. Galera, não. Hoje vai ter que se esforçar um pouquinho mais. Ah, vai. Não, e vale também dizer, Baco, que, como a gente falou no início da transmissão, são carros de altíssima competitividade, uns circuitos tradicionalíssimos no automobilismo. Então, realmente, é emoção pura o tempo todo, é briga o tempo todo. E os pilotos, realmente, como você citou, aí vai ter que se esforçar muito, porque é gigante, são gigantes do Forza neste momento aqui na tela, transmitido aqui pela Baco TV AV, né? Aí, Wesley, para passar pela última vez da Gincane. Para mergulhar na curva da vitória e vencer a primeira corrida da tarde de hoje. Grande Wesley faz pontos importantes rumo à final. Segunda posição foi o Tesla, terceiro Snake, quarto JDM. Quinta posição para o Bull, sexto Cipmu, sétimo vai chegar o Herbie, oitavo vai ser o Eliéldis. O David, o nono, décimo o Daniel Faixa. O décimo primeiro vai ser o DC Player. Vamos buscar na imagem aqui para você, o pelotão lá de trás. Aí o DC Player vai aparecer agora na sua imagem, vai ser o décimo primeiro. E aí todo mundo já terminou, agora que são elas, Marcião, com a nova punição, meu velho. Agora que são elas, Marcião, como é que ficou a classificação, meu velho? Vamos lá, então. Primeira posição para o Wesley, segunda posição para o Tesla, terceira posição para o Snake, quarta posição para o JDM, quinta posição para o Bull, sexta posição para o Cipmu, sétima posição para o Herbie, oitava posição para o Eliéldis, nona posição para o Daniel Faixa, décima posição para o Davi, décimo primeiro para o Kairis, 12º para o DC Player, 13º Piquet e 14ª posição para o Blackbird. Muito bem, meus amigos. Começou a conversa, Marcião. Já deu para sentir que o Wesley, Tesla e quem foi o terceiro colocado mesmo? Perdão? Perdão, que eu vou buscar aqui. Só um pouquinho. Deu para ver que o Wesley e o Tesla vão, né, carimbando aí já o passaporte para a final. O Snake. É, os três aí já demonstram que vão tentar buscar aí a participação na grande final. Estamos seguindo agora, aguardando a modificação da pista para darmos sequência. Marcião, qual a pista e o carro que é agora, meu velho? Traz a informação para a galera, por favor. Vamos nessa, então. A próxima pista é a pista da Virginia International Raceway. É um circuito de 5.260 metros, é localizado na cidade de Austin, nos Estados Unidos. É um circuito que foi inaugurado em 1957. É um circuito que é muito utilizado para corridas de turismo e motociclismo, né, Bacão? E o carro a ser utilizado nesta segunda etapa é o BMW Motorsport M8 GTE. É um carro de 447 kW de potência de motor, ou 607 cavalos, um torque de 678 newtons, peso de 1.220 quilos, de tração traseira com motor dianteiro, assim como foi o carro da Nissan também, né? E a distribuição de peso também, 50%, 50%, ou seja, é um carro bastante potente, com uma pesagem muito bem distribuída, o que nos trará aí fortes emoções no circuito da Virgínia, Bacão. Muito bem. Perdão, amigos, mas inverno é isso, né? Vocês estão vendo aqui que o Bacão já está até com um cachecolzinho aqui na guela para aguentar a tarde inteira, porque não está fácil. Interlagos, hoje 6 graus amanheceu, agora faz por volta de 9, 10 graus. A coisa está complicada. Vamos. Verdade. Vamos aí, agora trazendo já as informações... Para completar as informações do Marcião, tá aí já na tela para você. Temos o grid sendo montado. Perdão. Lembrando para você que na segunda e terceira corridas não temos quali. Tá? É baseado o resultado na primeira corrida. Então,
desde o começo da disputa, os pilotos já entenderam que é muito importante se classificar bem na primeira etapa, né, e fazer um bom quali. E assim foi o que fez o Wesley. Lembrando para vocês que o BMW também é um carro da categoria R, tem 855 pontos na somatória total dentro do jogo, tem as suas notas como velocidade 7.2, 7.1 para manobra, 8.9 aceleração, 6.9 de frenagem. Isso nos leva a crer que é um carro muito rápido, mas que sofre com os freios, Marcião. Aí tem que frenar um pouquinho antes da placa dos 50, quem quiser fazer curva redondinha, meu velho. O circuito aqui da Virgínia, ele tem pouco, a boa parte do traçado dele é de altíssima velocidade, né? Então são pequenas partes dele que são de frenagem mais bruscas, o que realmente pode acabar beneficiando os pilotos devido a essa dificuldade de frenagem. Mas vamos ver, né, Baco? Tudo é possível, a busca do vácuo, botar de lado, se posicionar bem, buscar a parte limpa da pista, isso tudo vai fazer a diferença, porque, né, Baco, são nos detalhes que essas feras que estão participando dessa etapa classificatória deste grupo aí vão conseguir o seu melhor resultado, Baco, porque são todos de altíssimo nível. BMW da categoria GTE americana. E a partir de agora, meus amigos, segunda corrida. Flétilo da direita, pé no porão, aguardando a liberação das imagens para a gente trazer para você as emoções. De cara pro vento, lá vão eles. Tesla e Wesley. Tesla e Wesley. O Snake vem junto. Numa largada que aqui no primeiro pelotão tudo correu bem. O Wesley vai tentando se destacar, o Tesla já cola nele. Já vem para buscar o vácuo. Diferente do que foi a primeira corrida, Marcião, agora a largada foi mais apertada, hein? O Wesley não levou tanta vantagem. Wesley o primeiro, Tesla o segundo, Snake o terceiro, JTM o quarto, Bull é o quinto. E aí vão buscando na imagem as brigas lá atrás. As brigas aqui no miolo do pelotão. Aí colado JDM. Colado JDM vem para brigar pela quarta posição. E aí você vai de carona com ele. Vem pro mergulho. Aqui na Virgínia é difícil ultrapassar, Marcião. É, sem sombra de dúvida. É um circuito de alta velocidade, mas porém muito estreito, né, Baco? Então, isso vai trazendo uma dificuldade a mais para os pilotos. E como as áreas de escape são basicamente terra e grama, isso pode prejudicar muito, ainda mais que são apenas 5 voltas, né, Baco? E aí vamos buscando a imagem dos pilotos lá atrás. Tá aí o Piquet. Vem na 14ª posição nesse momento. Ele é o 13º. Na câmera colocado... Olha o toque do David ali! Aí ele... Ih, o sururu danado acabou sobrando pro Caires. Acabou sobrando pro Caires. Perde várias posições desse player, o 11º. Ele vem brigando com o Elieldes ali, que já põe de lado para assumir a 11ª posição. Pelotada tem que terminar entre os 10 nas 3 etapas para poder carimbar um passaporte para a próxima semana. Todo mundo faz conta de uma corrida para outra. O David é o 10º. Vem fechando a última posição. Ih, o Herbie ficou, amigo. Acabou tendo problemas ali, o Herbie perde várias posições. Com isso, Elieldes agora é o 10º. Tem que terminar entre as 10 primeiras posições para buscar a vaga no próximo domingo. E aqui abrigo, Daniel Faixa na 8ª posição. Vem pressionando o Blackbird. O circuito é muito rápido e esses carros são uns canhões aqui, Marcião. Todo mundo andando no limite, meu velho. Ah, era de se esperar, né, Baco? São poucos trechos aí de baixa velocidade, é bem baixo quase o tempo todo e as curvas são muito precisas, elas são curtas, pequenas, de pequeno raio e se o piloto errar o ângulo de entrada, meu amigo, já era, é grama, perde tempo e aí complica a sua etapa. A galera continua chegando para acompanhar a transmissão com a gente, o Diogo Garcia, Rafael Souza, o Edu Oliveira,
o Francisco Costa mais uma vez, o Carlos Augusto Antônio vibrando aqui com a corrida no Facebook, o Santista ABC, o Eloy, o Herbie, dizendo que acho que caiu do lobby, não, mas já voltou, meu querido. O Johnny Speed da FRF, show galera, corridaça, parabéns a todos. O Santista dizendo, o Wesley é um ET. E olha o Tesla pra cima do Wesley, ó, se tocaram, ficou Wesley. E aí, vamos buscando a imagem, vamos buscando a imagem. O Wesley cai pra quarta posição depois do toque. O Sneak agora é o primeiro. Uma confusão danada, o Tesla cai pra terceira posição. O Sneak acabou se dando bem. Apenas para trazer a informação, Baco, na realidade o Tesla ele acabou tocando o carro do Wesley. O Wesley se desequilibrou e o Tesla tirou o pé, né, justamente para propiciar a recuperação ali do Wesley. E com isso o Bull e o Snake não tem nada a ver com isso, passou e foi embora. Os pilotos da FRF vêm dominando a etapa, Snake, Bull e Tesla nas primeiras posições. Eles vêm pelo miolo do circuito. Três voltas abertas no total de cinco aqui na Virgínia. BMW GTE na sua tela. Segunda corrida do primeiro grupo da tarde de hoje. Vale vaga na final no próximo domingo, dia 14 de julho. E aí, Trepa do Alicate, mergulha. Olha o Bull. Olha o Bull. Toca ali, rodou, segura, fecha a porta. Todo mundo tira o pé, Snake rodou de novo. Um sururu danado, Snake fica virado ao contrário, vai ter que remar tudo de novo, amigo. Aí voltando agora na 11ª posição. É, meu amigo, todo mundo quer se classificar, não tem jeito, Matheus. E o Wesley vem pra cima do Tesla, os dois vêm lado a lado rasgando a reta. Aí na imagem pra você. Wesley e Tesla, Tesla e Wesley, vale a segunda posição. O JDM vem junto, piloto da Naja. Os três colados. Não há diferença entre eles. Tesla e Wesley o tempo inteiro lado a lado. O tempo inteiro lado a lado. E aí vamos ver quem está melhor. Quem é que tem garrafa vazia para vender, amigo? Wesley é o segundo. Tesla terceiro, JDM é o quarto. Wesley acaba se dando melhor e aí se impõe na segunda posição. Lá na frente o Bull é o líder. Quatro voltas abertas, um total de cinco. Olha a pressão, olha a pressão que o Tesla vem sofrendo do piloto da Naja. Errou ali. Deu uma erradinha, o Naja mergulhou para assumir a posição. Muitos erros aqui na Virgínia, Marção. Isso vai mudar tudo na classificação, meu velho. Vai bagunçando tudo, vai abrindo oportunidade para todo mundo, Baco. É aquilo que eu falei, o circuito ele é rápido, ele é estreito e a grama é muito complicada quando o carro vai para ela. Porque a recuperação é mais lenta e isso vai propiciando. Como esses pilotos andam todos muito próximos, né? Os pilotos que vêm atrás conseguem galgar boas posições na frente. É o caso justamente do Bull aí que assumiu a liderança e vai apontando aí para a vitória. Mas vamos acompanhar porque esse jogo sinuoso de curvas aqui da Virgínia é complicado demais, Matheus. Eles vêm para abrir a última volta, hein? Vem para abrir a última volta e aí vamos buscar a imagem, o piloto da FRF, o Bull. Foi um dos grandes destaques aí da semana passada. Anda demais esse tal de Bull, amigo. De cara pro vento ele vem-se embora. Segunda posição pro Wesley, o terceiro é o Naja, quarto Tesla. Quinta posição para o Blackbird, o sexto é o Chip Mu. Sétimo ele é o Eldes, oitavo David. Nona posição pro DC Player e o décimo é o Daniel Faixa. São os 10 melhores classificados aqui na Virgínia neste momento. Lá vem o Bull de cara pro vento, uma tocada sólida. Mas olha o que anda o Wesley, amigo. Olha o que anda esse tal de Wesley, já vem tirando a diferença. O Bull vem sólido. Últimas curvas para ele. O Wesley vem chegando.
Eles já rasgam aqui a resta oposta. Na mesma imagem, os quatro primeiros. E aí, redução. E sexta para quarta marcha. Vem para a parte sinuosa do circuito. Sequências de S's aqui na Virgínia. Paco. Diga. O Tesla, ele tem 6 segundos de punição, hein? Tá arriscando a cair, olha, bastante posições no grid aí no final, hein? E o Bull vem pra vitória aqui na Virgínia pra vencer a segunda corrida. Wesley foi o segundo, JDM o terceiro. Quinta posição, Blackbird. O sexto vai ser o Cipimu. E aí vamos ver a questão das punições, porque agora o Galo vai cantar mais cedo, Marcelo. É, sem sombra de dúvida. Depois dessa última atualização, onde os toques aí também são considerados como punições, isso pode complicar muito, hein? Vamos acompanhar aí o resultado final para a gente ver como realmente vai ficar a classificação. Aí o Elieldes na sexta posição. Daniel Faixa foi o décimo, Herbie o décimo primeiro. E agora, vamos lá, Marcião, como é que ficou a classificação depois dessa corrida conturbada, meu amigo? E tá aí, ó, a vitória, na realidade, ficou com o Wesley, viu? Ah lá. Vitória pro Wesley, penalidade de 2 segundos e meio pro Bull, ficou na segunda posição. A terceira posição ficou pro JDM. A quarta posição pro Tesla, quinta posição para o Elieldes. Olha o Elieldes aí, hein? Sexta posição para o Cipimu, também se recuperando. O Blackbird caindo para a sétima posição, oitava posição para o Snake, nona posição para o Daniel Faixa, décima posição para o Davi, décimo primeiro Herbie, décimo segundo o Kairis, décimo terceiro o Piquet e décima quarta posição para o DC Player. Muito bem, muito bem, muito bem. Vamos interagir aqui com a galera de novo. Vamos ver o comentário aqui que a galera comentou aí dos incidentes. É, o pessoal da FRF dizendo que na equipe, quando o evento é individual, as disputas entre os pilotos são liberadas, justificando aí a confusão. É... Fala que vou... O Joaquim Neto, não entendi a brincadeira que ele fez aqui, mas tudo bem. Fala que vou arrumar uma namorada, pelo visto acontece. O Master dizendo que o Wesley é monstro demais. O Bull foi o grande vencedor, porque teve menos punições. O Herbie reclamando aqui da quantidade de punições que recebeu. Diz que recebeu 5 minutos de punição. Mas isso faz parte, né, Marcelo? O que a gente vinha trazendo, né? Até posso trazer aqui, o placar de punições. Ó. O Bull recebeu 2 segundos e meio, o JDM 750 milésimos, o Tesla 6 segundos... O Elieldes não recebeu punições, o Cipimu recebeu 250 milésimos, o Blackbird 7 segundos, o Snake 750 milésimos, o Daniel Faixa 750 milésimos, o David recebeu 11 segundos, o Herbie recebeu 5 segundos, o Kairis 1 segundo, o Piquet 5 segundos e 750 milésimos e o DC Player 5 segundos. Muito bem, a galera continua chegando para acompanhar a transmissão. Jonathan Siqueira, tamo junto, valeu meu velho, é nóis. Jaime de Souza Alves, desejando a todos também uma boa tarde, boa meu velho. Vocês que estão acompanhando, seja no YouTube, seja no Facebook, compartilhem a corrida para que mais pessoas possam acompanhar aí esse grande evento da Logitech com o Forza Challenge, Forza Motorsport 7, no Forza Challenge na tarde de hoje. Marcião, agora a coisa muda de figura completamente. Tivemos carros de turismo até essa etapa e agora vamos para um Fórmula, meu velho. É verdade. E aí muda tudo. Até porque essa próxima pista é o GP de Long Beach. É justamente um circuito tradicionalíssimo utilizado na... É um circuito que possui 3.170 metros. Atualmente também foi utilizado nas competições justamente deste carro que utilizaremos agora, que é o carro da Fórmula E do ano de 2015. É um carro que tem 200 kW de potência ou 271 cavalos, 150 N torque, 850 kg de peso.
é de tração traseira com motor central e distribuição de peso de 41% na parte traseira, 59% na parte dianteira. E é um circuito tradicionalíssimo da Indy, ou seja, é um circuito tradicional de monopostos, né? É um circuito de rua e que realmente vai mudar completamente a tocada e a configuração. É um carro de Fórmula, obviamente um carro bem menos potente de Fórmula, mas é um carro que traz aí um desafio ainda maior pela questão da proporcionalidade de tamanho dele em relação à pista. Então os pilotos realmente vão ter que ficar muito atentos a não fazer curvas muito alongadas, como normalmente se faz com carro de turismo, né? Tem que fazer curvas mais fechadas, a frenagem, a tocagem de frenagem é diferente. Realmente é um desafio muito grande neste momento para os pilotos, Bacão. Fórmula E 2017, categoria S, 749 pontos aqui no Forza Motorsports, 5.2 de velocidade, 7.4 de manobra, 8.4 de aceleração, 7.4 de frenagem são as notas que o carro recebe. Podemos identificar com isto que não é um carro muito rápido, mas é um carro muito bom de curva e de aceleração final de reta, Marcelo. Sem sombra de dúvida. E também para trazer informação bacana para o pessoal, esse circuito de Long Beach, ele teve a sua primeira utilização com a Fórmula 5000 no ano de 1975, Bacão. É um circuito das antigas. Difícil ultrapassagem, complicado, muito. Exige muito. Tem a famosa Praça do Flipper, né, do Golfinho, que é onde acontece uma série de incidentes na maioria das vezes. Uma grande reta, uma frenagem forte ao final dessa grande reta. Eu acredito que temos um ponto de ultrapassagem nesse circuito, apenas no final da grande reta, que depois é uma frenagem bem forte. Mas daí a dizer que teremos grandes ultrapassagens é outra conversa, porque o nível dos pilotos é muito parecido, muito igual, Marcelo. Ah, sem sombra de dúvida. São muito parecidos, muito iguais. E realmente a tocada, né, Baco? É uma tocada diferente, um carro mais silencioso, né? E justamente porque é motor elétrico, então, que também vale ressaltar, né, que a gente acabou não trazendo informação, é carro Fórmula E com motor elétrico. Então, realmente, vai trazer um desafio enorme para os pilotos e vamos acompanhar essas fortes emoções aí. Serão 7 voltas, lá vão eles de cara pro vento. Os liquidificadores da Fórmula E na pista, amigo. Aí, Wesley, de cara pro vento, o Bu é o segundo. Já sendo muito pressionado ali nesse momento pelo JDM. Aí, olha a pracinha aí que eu te falei. A pracinha do Flipper, do Golfinho ali. E agora eles vão despejar potência. É uma tocada diferente, um carro completamente diferente. Já tocou na mureta ali, Wesley. E aí vamos girando aí no grid para você acompanhar. Você vai vendo a imagem do mapa aí no canto inferior esquerdo da sua tela. E agora vamos lá pro final do grid. Vamos no final do grid ali. DC Player vai aparecer na 14ª posição. É o último colocado nesse momento. Na frente dele ali o Piquet e o Herbie. Essa é a grande reta ao qual nos referíamos. Aqui, olha. Isso aí colado dá para tentar ultrapassagem aqui de dividir o finalzinho da curva. E aí eles vêm rasgando a reta. Esse player é o 14º. O Piquet vai aparecer na 13ª posição. Olha o DC Player tentou pôr de lado ali. Para forçar uma ultrapassagem. E aí eles vão juntos, amigo. Esse pelotão aqui, todo mundo andando junto ali, né? Curva fechada de novo. O Red Bull 12º. 11ª posição pro Davi, lá na frente. Olha o Piquet pondo pra cima. Olha o Piquet vindo pra cima do Red. Já pôs de lado. Vamos ver quem tem mais coragem. Quem é que deixa pra frenar depois, Deus me livre, amigo. No final da reta aqui. Vamos ficar de olho. O Piquet mergulhou já pra assumir a posição numa belíssima manobra. Perdão, belíssima manobra. Esse é é o ponto de ultrapassagem. E perdemos o sinal mais uma vez. Hoje não é dia, viu, Marcião? Hoje a coisa tá complicada, meu velho. Vai narrando aí. Tá bom, vamos lá. Vamos buscando as emoções para você. A primeira posição segue aí com Wesley. Segunda posição para o Bull. Terceira posição para o JDM. Quarta posição para o Tesla.
Quinta posição para o Lealdi, sexta posição para o Snake. Sétima posição para o Daniel Faixa, oitava posição para o Blackbird, nona posição para o Cipmu, décima posição para o Kairis. Décimo primeiro, Daniel, David, 31, décimo segundo, Piquet, décimo terceiro, DC Player, décimo quarto, Herbie. Esses são os 14 pilotos participantes. Vamos acompanhando neste momento o Wesley. Wesley segue firme aí na liderança, abre uma boa vantagem aí para o segundo colocado, o Bull. O Naja vem firme aí na terceira posição, tentando aproximação para cima do Bull e já com uma boa vantagem ali para o Tesla. Tesla não vem saindo bem neste momento aí com os carros da Fórmula E. Está aí, mas vem de forma isolada por enquanto na quarta posição. Quinta posição para o Eliéldes. Eliéldes que vem sendo perseguido de perto ali pelo Snake. E esses dois seguem isolados aí em relação ao Daniel Faixa, que vem na sétima posição, que está sendo muito pressionado neste momento pelo Blackbird. Blackbird também não vem fazendo uma boa etapa neste momento. Ele segue pressionando o Daniel Faixa, tentou botar de lado, acabou esbarrando no muro, vai tentando achar o espaço, fica difícil para ele. Ele busca o vácuo, fecha muito bem a porta do Daniel Faixa, deixando realmente o Blackbird aí desesperado para tentar achar um ponto de ultrapassagem. Agora ele tenta de novo, se tocar, o Blackbird agora vai por dentro. Eles vêm lado a lado neste momento, agora consegue finalmente a ultrapassagem aí. O Blackbird vai assumindo a sétima posição e esbarrou. Esbarrou no jogo de pneus, agora chegou o Cipmu, vai ganhando a posição dele. O Daniel Faixa também vai perdendo duas posições e o Kairis vem junto ali. Os quatro muito próximos neste momento. O Cipmu assumindo a sétima posição. O Daniel Faixa vai tentando ali a ultrapassagem, eles se tocam, olha, muitos toques neste momento aqui no pelotão intermediário. Conseguiu o Cipmu se afirmar na sétima posição e agora o Blackbird assume a oitava posição, ultrapassando o Daniel Faixa. Lá atrás, o Kairis vai sendo pressionado pelo Davi, na briga que vale a décima posição. Aí a gente vai acompanhando, o Kairis agora consegue dar uma respirada, muitas brigas aqui neste GP da Fórmula E, hein? Lá atrás também segue a briga entre o 12º, 13º e 14º, entre o Herb, DC Player e o Piquet. É, agora é a bacia das almas, meus amigos. Para sonhar com a classificação, tem que chegar pelo menos entre os 10 primeiros. Vamos repassando todo mundo aí. Primeira posição para o Wesley, segunda posição para o Bull, terceira posição para o JDM, quarta posição para o Tesla, quinta posição para o Leald, sexta posição para o Snake, sétima posição Cipmu, oitava posição para o Blackbird, nona posição Daniel Faixa, décima posição para o Kairis, décimo primeiro o David, décimo segundo o Piquet, décimo terceiro o DC Player, décima quarta posição para o Herbie. Vai se formando neste momento pequenos pelotões entre o primeiro e o segundo. Infelizmente a gente não está conseguindo conectar o lobby agora. Está com um problema de live. Vai levando aí, Marcelo. Tá certo então. Vamos lá. Primeira posição para o Wesley, segundo para o Bull, terceira posição para o JDM. Quarta posição para o Wesley, quinta posição para o Eliéldes. Se formando vários pelotões, como eu falei. Neste momento, juntos aqui o Snake, o Eliéldes e o Tesla. Na segunda parte aqui temos o Cipmu, o Blackbird, o Daniel Faixa, o Kairis, o David e na última parte aqui o DC Player, Piquet e o Herbie. A briga segue incessante aqui pela nona posição entre o Kairis e o Daniel Faixa. É aquela questão, meus amigos, é a bacia das almas. Agora quem quer sonhar com a classificação tem que ficar entre os 10 primeiros, faltando neste momento duas voltas para o final. Vamos voltando para o líder, está aqui o Wesley. Wesley segue firme aí na liderança, mas o Bull vem muito próximo ali, hein? Uma diferença apenas de 1,1 segundos. Na terceira posição vem aí o Tesla, já de forma um pouco isolada, trazendo com ele ali o JDM. E neste momento aí o Tesla tem 250 milésimos de punições. Vamos acompanhando aqui o Eliéldes, que segue acompanhado neste momento pelo Snake, pelo Cipmu e pelo Blackbird, hein? Esses quatro muito próximos neste momento, mas o Blackbird mais próximo aí do Cipmu do que o Cipmu do Snake e do Eliéldes. Vamos acompanhando, eles abrem a penúltima volta. O Blackbird acaba de esbarrar no muro aí, toma punição, punições carregadas dele neste momento de 1,5 segundo. Vamos voltando aí para o líder,
O Wesley, seguido de perto pelo Bull, terceira posição para o Tesla, quarta posição JDM, quinta posição Eliels, sexta posição Snake, sétima posição Sifimu, oitava posição para o Blackbird, nona posição para o David, décima posição para o Kyries, décimo primeiro Piquet, décimo segundo Herbie, décimo terceiro o DC Player, décima quarta posição para o Daniel Faixa. O Daniel Faixa ficando, hein? Problemas Daniel Faixa, já vai abortando ali. Vamos acompanhando agora o Bull aqui que segue se aproximando do Wesley. A diferença caiu bastante, hein? A menos de um segundo neste momento, mas o Wesley tem neste momento um segundo de punições, hein? A vitória neste momento aí vai ficando com o Bull, hein? Vai ficando com o Bull e garantindo aí definitivamente seu passaporte para a grande final. A terceira posição segue com o JDM, que vai sendo pressionado ali pelo Tesla. Tesla neste momento com um segundo e meio de punições. A quinta posição segue com o Eliel, de sexta posição para o Snake. O Snake vai pressionando ali o Eliel na briga que vale a quarta posição. Sétima posição para o Sifu Mu, oitava posição para o Blackbird. Esses dois aí um pouco isolados ali do Snake e do Eliel. Lá atrás segue de forma isolada o David, décima posição para o Piquet, décima primeira posição para o Kyries. Décima terceira para o DC Player. Acompanhando novamente aqui o Wesley, que segue pressionado ali pelo Bull, hein? Segue muito pressionado. O Bull que vai tentando ali garantir mais uma vitória, mas o problema é que o Wesley tem muitas punições. Vamos voltando agora, o Naja vem firme na terceira posição, seguido de perto pelo Tesla. Eles vêm muito próximos, o JDM que neste momento aí tem 2 segundos de punições, hein? Vai complicando a setup. Vamos lá então, Macão. Reestabelecida a imagem, aí vamos tentar trazer essa última volta aí para vocês. E aí vamos esperar que no intervalo desse primeiro para o segundo grupo da tarde de hoje, a gente vai ver se a gente está com algum problema aqui. Porque realmente fica muito desagradável para você que está nos acompanhando, né? Se bem que o Marcião é craque, amigo. Levou lá a rádio, agora Fiore Gigliotti, hein? E aí o Wesley vem de cara pro vento. Como é que tá as punições aí, Marcião? Olha, Bacão, muitas punições. Vamos trazendo por enquanto aqui. O Wesley segue firme na liderança, mas ele tem 1 segundo de punição. Então, certamente vai perder a posição pro Bull. O Bull vai acabar vencendo essa etapa. O Bull, que neste momento tem apenas 5 décimos de punições. Na terceira posição aí vem o Tesla. Perdão, na terceira posição exatamente o Tesla. O JDM ali, ele tá com 2 segundos de punição, né? Já cruzando a linha de chegada aí. Vamos pro resultado final, a gente traz todo o placar direitinho. Muito bem, aí término desta corrida, desta terceira e última do grupo, deste grupo da tarde, né, Marcião? Foi Isso, a do primeiro última grupo, exatamente. Do primeiro grupo. E aí vamos saber a definição ao final da corrida. Tivemos problemas de conexão, tá complicado hoje. E o pior é que é só no Xbox, a gente não sabe o que está acontecendo. Vamos fazer um intervalinho aí para tentar descobrir, para não acontecer isso de novo no segundo grupo da tarde de hoje, né? Então vamos trazendo a informação aí para você das posições. Wesley da pista foi o primeiro, Bull o segundo, Tesla o terceiro, JDM foi o quarto. JDM foi o quarto, quinta posição. O Márcio vai trazer as informações Isso, vamos agora lá. para você mais fácil. Vamos lá, Márcio. Tá, então, primeira posição ficando com o Wesley, como a gente previa, né? Ele fica na primeira posição, segunda posição para o Bull, terceira posição para o Tesla, quarta posição para o JDM, quinta posição para o Snake, sexta posição para o Sifu Mu, sétima posição para o Eliel, 18ª posição para o Blackbird, nona posição para o David, décima posição para o Herbie, 11º Piquet, 12º Kyries, 13º DC Player, 14ª posição para o Daniel Faixa. A questão das punições. Wesley ficou com 1 segundo de punição, o Bull com meio segundo, o Tesla com 1 segundo e 750 milésimos, o JDM 2 segundos, o Snake sem nenhuma punição, o Sipmu 750 milésimos, o Eliels 3 segundos e meio, o Blackbird 2 segundos e meio, o David 2 segundos, o Herbie meio segundo, o Piquet 3 segundos e 250 milésimos, o Kyries
1 segundo 750 milésimos, DC Player 5 segundos 250 milésimos e o Daniel Faixa 4 segundos e 750 milésimos, Bacão. Muito bem, meus amigos. Nós vamos fazer aí um breve intervalo para tentar descobrir realmente o que está acontecendo, porque a gente não faz ideia do que esteja acontecendo, na verdade. E voltamos já com o segundo grupo da tarde de hoje. Combinado? Segura aí, não sai daí que a gente volta rapidinho.
Muito bem, meus amigos. Voltamos aí ao vivo. Esperamos que tenhamos conseguido solucionar aí o problema que estava fazendo com que perdêssemos a conexão durante a corrida. Não só a conexão, como a imagem também. Algo muito estranho. Pra gente também pegou de surpresa aqui. Marcião, aproveitando a audiência rotativa da internet, vamos já dando início ao quali aqui do segundo grupo da tarde de hoje. E aí você já traz as informações, por favor, do carro e da pista. Do segundo grupo, teremos aí a corrida no circuito de Suzuka, no Japão. O circuito que foi inaugurado em 1962, né, utilizado principalmente na Fórmula 1 e também para competições de carros de turismo. É um circuito que possui 5.807 metros com 18 curvas, tá certo? E os carros utilizados neste circuito será o carro da Nissan, o Nismo Autotec GT-R, do ano de 2015. O carro que tem uma potência de 410 kW, 557 cavalos de potência, um torque de 540 newtons, pesa 1.097 quilos, é de tração traseira, mas com o motor instalado na parte dianteira e tem a distribuição de peso de 50% para a parte traseira e 50% para a parte dianteira. É um carro extremamente potente, num circuito de altíssimo gabarito e muito cultuado, utilizado no automobilismo real e mundial. Né? E que com certeza com um carro com este desempenho de carro de turismo vai trazer fortes emoções para nós aqui na tarde de domingo nesta semifinal do Forza Logitech Challenge Brasil, perdão, Logitech Forza Challenge Brasil, Bacão. 2019, meus amigos. Aí. Muito bem. Agora é a hora que a criança chora e a mãe não vê. É a hora que a onça sai para beber água, Marcião, porque este é o último grupo no qual vão se classificar aí, vão se juntar já os classificados do outro grupo para sabermos quem serão os grandes finalistas no próximo domingo. Domingo, dia 14, acontece a grande final sempre no mesmo horário, a partir das 15 para as 2 da tarde. Saberemos no dia 14 quem será o grande campeão do primeiro Forza Challenge. Logitech Forza Challenge 2019. O grande campeão vai levar para casa um belíssimo troféu e um G920. Vamos chegando aí ao final do quali. Lembrando, carro da JGTC japonesa. Japanese Grand Tourism Challenge Championship, ou se você preferir, Super GT 500, um dos maiores campeonatos que acontecem no continente asiático. E por enquanto temos, olha, o Gui com a primeira posição. Vai acompanhando o Vitor aí, que neste momento é o quinto colocado. E já vamos ter aí uma definição, porque todo mundo já vem para completar a sua segunda volta. São apenas 2 voltas de classificatória e depois 5 voltas apenas aqui em Suzuka, no icônico circuito japonês, onde vimos já grandes disputas entre Senna e Prost. Quem não se lembra, amigo? Quem não se lembra? Aqui é uma das curvas mais famosas do circuito mundial de automobilismo, a curva da Spoon. É um circuito amado por muitos. E onde já tivemos alguns pilotos que perderam a vida aqui em desastres, até na Fórmula 1. É verdade. Inclusive na Fórmula 1 atual, né? Com o Bianchi, né? Que acabou falecendo aí, eu só não recordo exatamente o ano. Acho que foi 2017, né? É, eu acho que foi. 16 ou 17. Então realmente é um circuito extremamente perigoso, principalmente em dias de chuva. Aqui, claro, será etapa com pista seca, mas não menos perigoso. Principalmente no setor 1, no jogo de S's, e também na antepenúltima curva chamada 130R, que é justamente pelo raio que possui aquela curva, né, que os pilotos entram cravados com o pé embaixo e que, se não entrar de forma correta nela ali, Bacão, é muro. Vamos chegando aí ao final do quali, lembrando para você que só temos quali na primeira corrida.
As outras duas corridas, os pilotos ocupam no colchete de largada as posições que terminaram na corrida anterior. Vamos chegando aí ao final do quali. Terão 5 voltas aqui em Suzuka a bordo dos carros GT500. Baco, dessa vez sobrou pra mim ficar fora do lobby, tá? Já tô voltando aí. hoje tô achando que é a live, viu? Não está muito católica. A galera continua chegando pra acompanhar essa transmissão. Johnny Speed aí com a gente. O Gabriel Cavalcante deu uma aloprada aqui na gente, falou: cadê as imagens, comandante Hamilton? O Otton Luciano Almeida também com a gente. Jaime de Souza Alves. Quem mais? A galera vai chegando, hein? Antônio José Festini. Quem mais aí? Quem mais? É Thiago Cardoso. Galera, vai chegando para acompanhar a transmissão. Muito obrigado. A gente está transmitindo hoje com 4 páginas do Facebook, 5 grupos no canal do YouTube da EBT. Sejam sempre todos muito bem-vindos. Lembrando para você que está chegando agora para a transmissão, carro Super GT500, na verdade o Nissan 2015. Ele tem... é da categoria R aqui no jogo, tem como sua pontuação total 848 pontos, velocidade 6.9, manobra 7.2, 8.9 de aceleração, 7.1 de frenagem, ou seja, carro rápido, faz curvas relativamente de maneira adequada, é um carro acima da média para se fazer curva, e tem um sprint de aceleração muito forte e não é tão confiável assim na frenagem. Tá sofrendo aí, Marcião, ou já voltou? Estamos voltando, estamos retornando. A galera tá pedindo pra mandar um salve, salve pro Edu Dilioli, ou Dilioli. Salve pro Joe, pro Rômulo, que não tá conseguindo assistir ao vivo, manda um salve aí pro Rômulo. Sejam todos bem-vindos, viu, galera? Kodachi aí com a gente também, Gabriel Tadashi Kodachi. Acho que ele está trazendo informação que a morte do Bianchi foi em 2014, é isso, Gabriel? Tá vendo? A galera sabe muito mais que a gente aí no chat. O Stance também aí com a gente. Então, confirma a informação. O Bianchi morreu em 2014 mesmo, é isso? Eu, sinceramente, não lembro. Não é, eu também realmente não lembro não exatamente. Não temos por que mentir, não. Ou de detonados. Cheguei agora, como foi? Acompanhe aí o segundo grupo, Code. Seja bem-vindo, meu velho. Pedindo para você que não está inscrito no canal da IBT, se inscreva. Aí, né? Exatamente. Não deixe de acompanhar as transmissões aí da IBT. É uma equipe muito bacana de automobilismo virtual no Forza. E para você não perder, né? Adicione aí também, clique no sininho para não perder a transmissão da final do próximo domingo, né? Aí, se você esquecer, o YouTube lhe notifica. Agradecendo já as páginas da avesports.com, da própria EBT, da Warmap, todo mundo transmitindo esse evento aqui da Logitech na tarde de hoje, domingaço, dia 7 de julho de 2019. Estamos aguardando o início aí desta primeira corrida, o segundo grupo da tarde de hoje. Mais 10 vagas em aberto, hein? Para sabermos quem serão os 20 pilotos que participarão da grande final no próximo domingo, dia 14 de julho. Fausto Melo, João Paulo, Wellington Pedroso, Luiz Fernando Santos, Juliano da MG Mecânica, Edson Souza, Sandro Kelmer, Fábio Campos, Jason Vanderworth. Galera que vai acompanhando a transmissão aí no Facebook, muito obrigado. Não esqueçam de compartilhar para os amigos a corrida, hein? É muito importante a nossa divulgação da comunidade do Forza deste campeonato. E aí vamos para o segundo grupo. Teremos Handicap, Gui, WDJ, Vitor, Thiago, Lucas, João Pedro, Vertex, Caio, Rafael Limer, Lucas Maff e o Luca. Dos 15 que teriam direito à participação deste grupo, 12 compareceram para correr na tarde de hoje. Muita gente estava trabalhando esse final de semana, inclusive. A galera deu um azar desgraçado aí.
Já estamos de volta, Bacão. Então vamos embora. É Flétimo da direita pelo porão de cara pro vento. Início desse segundo grupo da tarde de hoje. Ele vai acompanhando ali a largada, todo mundo em fila indiana. Handicap é o líder. Segunda posição pro Gui, o terceiro o WDJ. Quarta posição pro Vitor e a gente muda a câmera para ele. Aí o Vitor vem na sexta posição nesse momento, ali no meio do pelotão. Já vem para botar pressão para cima do Lucas. Todo mundo andando junto, todo mundo colado. Várias disputas aqui no pelotão intermediário. Aí o Lucas é o oitavo colocado. Vem sofrendo uma pressão ali danada do Vertex, hein? Aí houve o toque ali. Alguém viu o mundo ao contrário, Lucas. Quase foi. Tirou o pé, corrigiu, mas vai perder posições ali. O Lucas já vem pra pôr de lado. Mergulhou na espuma. Lucas Matheus deve ser, né? Muito pressionado nesse momento. Vem pra brigar com o Caio pela nona posição. Traz o Lucas com ele. Balançou. Opa! Balançou e aí é fim de corrida, amigo. Diga. O Gui vem pra cima do handicap aqui. Tá coladaço, bacana. Vamos trazendo a imagem. Vamos trazendo a imagem. A briga que vale as primeiras posições. Tá aí o handicap pra você. O Gui é o segundo. Traz com ele o WDJ. E aí vamos posicionando a câmera do Gui, hein? Que vai no meio da briga ali. E vai... Olha o handicap. Pegou o Gui, mergulhou pra subir a primeira posição. Pra assumir a primeira posição, o Gui, num erro do handicap. Quando eles vêm para abrir a segunda volta. Primeira volta tumultuada, uma série de incidentes, Marcos. Ah, é aquilo que aconteceu também no primeiro grupo, Bacão. É o carro muito potente, equilibrado, com curvas extremamente sinuosas, um circuito estreito. E é um desafio gigantesco manter o carro dentro das duas linhas brancas, hein? O Gui balançou, foi lá fora. A galera tá perguntando por que, que hoje não tá tendo replay. Porque não tá dando tempo, moçada. Senão a gente perde a disputa. Gui é o primeiro, handicap é o segundo, WDJ é o terceiro. Agora dá pra mostrar aqui? Acho que dá, né? Então vamos atender a galera. Vamos ver aqui a ultrapassagem que valeu a primeira posição. Vamos trazendo a imagem aí pra moçada. Tá aí, ó. A galera tá pedindo replay, tá aí. Aí o replay, olha, o handicap vai errar e o Gui vem pra assumir a primeira posição. Na hora que a gente mudar a imagem, aí ó, ele deu uma erradinha, houve um toquezinho meio light ali. Aí o Gui mergulhou pra assumir a primeira posição. É, justamente na curva 130R, conforme eu tinha mencionado antes, Baco. Essa curva ela é extremamente perigosa, porque se o piloto ele não entra na tangente correta dele, o carro escorrega, e foi justamente o que aconteceu com o handicap. Ele perdeu o controle do carro, na hora que ele pensou em tirar o pé para tentar aprumar o carro novamente na pista, já era tarde demais. O carro foi lá fora, e com isso aí o Gui vinha no traçado correto, com aceleração maior, mais forte, acabou conseguindo a primeira colocação. E ele nesse momento já vai abrindo um segundo de vantagem. Aí o Caio vai aparecer na sua imagem, 12ª posição para ele. Lucas Matheus é o 11º. Vem com dificuldades ali, tá em destaque na sua tela. O Vertex é o 10º colocado. Vem para abrir mais uma volta agora, vem na reta oposta. A mergulhar ali na Ginkane para abrir mais uma volta. Na frente dele, você viu na imagem, vai aparecendo o Rafael Limer. Na 8ª posição, vamos buscando na imagem para você. Agora tá aí o Luca. 8º colocado. O João vem andando de maneira isolada. Lembrando que semana que vem, João estará em Londres, hein? João Pedro vai estar em Londres participando do draft de Fórmula 1. 6ª posição, o Vitor. João deve embarcar terça-feira, né, Marcião? Exatamente. Aí o Vitor, e aí leva com a gente toda a nossa torcida, o João, para que ele realmente consiga participar do draft da Fórmula 1, para o Campeonato Mundial da Fórmula 1. É muito difícil, são apenas, eu não sei se 6 ou 4 vagas em aberto apenas.
Mas ele vai estar lá e vai levar toda a nossa torcida junto com ele. É verdade. É um grande menino, Baca, um grande piloto. É um menino que se dedica ao automobilismo virtual, principalmente à Fórmula 1, há muito tempo. Eu conheço o João aí desde 2013. É um rapaz sensacional. Ele mora próximo aqui à minha residência, mora em Maringá, ele mora em Cascavel. É, realmente é um menino de ouro e com certeza não é à toa que ele conseguiu essa vaga e tenho muita fé que ele vai conseguir um bom resultado lá, Baca. E aí você segue de carona. Briga aqui vale a terceira posição nesse momento. O handicap ali na frente, hein? É o primeiro. Aí em destaque na sua tela vai o Lucas, 17, pelo DBT. Vai tentando botar pressão pra cima do Gui. É o terceiro colocado. Aí o piloto da RBM, o Gui, terceira posição pra ele. O Gui já vem pra incomodar. Já vem pra buscar o vácuo. Tem que sair colado aqui da Ginquene, hein? É aqui, ó. O esquema é aqui, ó. Entra na curva da vitória colado pra tentar na frenagem. Olha o Lucas! Olha o Lucas vindo por dentro! E aí? O que, é que tem garrafa vazia pra vender? E aqui vai ter mais coragem, vai deixar pra frenar depois, o Deus me livre! Na curva, Lucas, o Gui, Gui, o Lucas! Mergulhou ali o Gui pra se manter na terceira posição numa bela disputa! Belíssimas imagens, Marcião, que briga linda! Sensacional, o Gui botou a pressão pra cima ali do Luca, conseguiu essa terceira posição, faltando agora uma volta e meia pro final, vamos ver como vai ficar essa disputa aí, hein? Não vai se entregar tão fácil assim o Luca, ele com certeza vai tentar retomar a posição, vamos ficar de olho aí, hein, Marcos? E deu gente escapando lá atrás, ficou o Thiago, hein? Thiago acabou ficando, e aí vamos abrindo a penúltima volta desta primeira corrida, do segundo grupo da tarde de hoje. O Gui abriu agora, hein? Handicap vem de cara pro vento, o WDJ vai tentando se aproximar dele. Esse mais uma, para sabermos quem será o grande vencedor aqui em Suzuka. Quem começa a pontuar bem rumo à final do próximo domingo. Handicap WDJ. Gui é o terceiro, Lucas é o quarto. Quinta posição para o Vitor, o sexto é o Thiago. Sétima posição para o João Pedro, o oitavo é o Rafael. Nona posição para o Vertex e o décimo é o Luca. Olha, o Gui vai chegando no WDJ. Marcião, tá com a faca nos dentes, o Gui vem com tudo pra cima, meu velho. Ah, vem com tudo mesmo, quer garantir rapidamente aí o seu passaporte pra final. O Gui que também fez uma grande corrida na semana passada, vamos ver como ele vai sair aí. Ele vem já pra cima do WDJ, vem tirando a diferença. Teremos uma briga sensacional aí nesta última volta, hein, Baco? E aí o handicap de cara pro vento vem-se embora, mais líder do que nunca. Na pista, a diferença entre ele e o segundo colocado é 72 metros apenas. Os quatro primeiros na sua tela. Vão passando pelo lado do parque temático aqui em Suzuka. E aí mergulha, vem com tudo pra cima. Por falar em Suzuka, é um dos pouquíssimos circuitos que não está à beira da falência no mundo, senhores. Japonesada dando mais um exemplo junto com o pessoal da Red Bull de como administrar e fazer que o circuito seja rentável aí durante um ano todo. Aí o handicap, diga, Marcelo. Não, eu ia dizendo que o grande problema desses circuitos mais antigos, Baco, tem muito a ver com questões familiares, viu? Os parentes, filhos, netos dos donos proprietários do circuito lá na sua fundação. E é aquela questão da falta de profissionalização, muitas vezes, da administração do circuito, né? Tem essa também. E aí o handicap, pra passar pela última vez na reta oposta aqui em Suzuka. Olha o que balança ali a traseira do carro, amigo. R-130 para mergulhar pela última vez da Ginquene.
redução forte, gincane feito em segunda marcha, primeira perna, a segunda já é um mergulho para a curva da vitória, e lá vem ele! Para vencer em Suzuka, tá aí o handicap, fazer pontos importantes, buscando a participação na final. O WDJ foi o segundo colocado, o Lucas foi o terceiro, quarta posição para o Vitor, o quinto foi o Thiago, o sexto vai ser o Gui, sétima posição para o João Pedro, oitavo Rafael Limer, nona posição para o Vertex, o décimo vai ser o Lucas, décimo primeiro Lucas Matheus e décima segunda posição para o Caio. Mas aí precisa ficar de olho nas punições, meus amigos. Na pista é uma coisa, o acumulado das punições é a página 2, Marcinho. É verdade, agora a gente vai trazer o resultado pro pessoal aí. Estamos aguardando o jogo trazer o placar pra gente. Vamos trazendo aqui. Agora sim, vamos lá. Primeira posição para o Handicap. Segunda posição para o WDJ. Terceira posição para o Lucas. Quarta posição para o Vitor. Sexta posição para o Gui. Sétima posição para o JP João Pedro. Oitava posição para o Rafael Limer. Nona posição para o Vertex. Décima posição para o Luca. Décima primeira posição para o Lucas Match. Décimo segundo, Caio Barros. Vamos ver aqui. E exatamente, são esses 12 pilotos participantes. Vamos à questão das punições. O Handicap não tomou nenhuma punição, assim como o WDJ, o Lucas, o Vitor, o Thiago e o Gui. O João Pedro tomou meio segundo de punição, o Rafael Limer um segundo, o Vertex 250 milésimos, o Lucas não tomou nenhuma punição, o Lucas Match tomou 750 milésimos e o Caio Barros aí tomou 5 segundos, Bacão. Muito bem. Mais uma vez, aproveitando a audiência rotativa da internet, Marcião, pista e carro para essa segunda corrida, meu velho. A pista será o circuito da Virgínia, um circuito que possui 5.260 metros. Vamos trazendo as informações certinhas para você aqui. O carro ao ser utilizado neste momento para esse segundo circuito é o BMW. Motorsport M8 GTE do ano de 2018, é um carro que possui 447 kW de potência ou 607 cavalos, é um torque de 678 newtons, 1.220 kg de peso, tração traseira com motor instalado na parte dianteira do carro, distribuição de peso 50% por 50%. É um carro, assim como o Nissan, um carro bastante equilibrado, é um carro realmente de competições de turismo, num circuito que não é muito tradicional no automobilismo mundial, mas que traz fortes emoções, como a gente viu no primeiro grupo, Bacão. Exatamente isso. E aí já vamos para a corrida, amigo. Já vamos para a corrida, assim como o Suzuka serão 5 voltas. Aguardando a liberação das imagens pelo jogo. E aí vamos embora. Circuito de altíssima velocidade, você acompanha aí no mapa, são duas grandes retas. Pontos de ultrapassagem complicado porque não há nenhuma frenagem forte. Os carros são muito potentes, utilizados nas categorias de Gran Turismo americano, a famosa GTE. Chegou a ter essa categoria na Europa também, hoje acho que não tem mais. E aí vamos embora, vamos juntos. Segunda corrida desse último grupo da tarde de hoje. Você vê que o Handicap já perdeu a primeira posição pro JDM, e aí eles vão coladinhos, amigo. Lucas é o terceiro. João Pedro vai aparecendo já na sexta posição. Thiago é o quarto. O Gui vem andando ali no pelotão da frente também. Todo mundo andando junto, todo mundo colado. WDJ é o primeiro, o Handicap é o segundo. Lucas é o terceiro, Thiago é o quarto. Quinta posição para o Gui. É um circuito complicado demais, Marcião. Não tem uma frenagem forte no final de reta. É, e o problema é que as retas dele é muito oscilativa de altitude e de linha, né? Ele varia muito para o lado, para o esquerdo, para a direita.
E as curvas são de média a alta velocidade, mas que são precisas, Baco. Tem que fazer a tangente no ponto certo, porque senão roda. E aí você vai vendo a briga pela terceira posição. O handicap foi uma pressão danada ali pra cima do WDJ. Vem pra pôr de lado. Agora vamos ver quem tem garrafa vazia pra vender, amigo. No final da gata dos pitlanes. Baco. Diga. E o Toys, neste momento, vai ultrapassando o Lucas da SRT, vai assumindo a nona posição. Olha o handicap, o DWJ na frenagem. Os dois contornam juntos, WDJ por fora, handicap por dentro. Nada definido, agora sim o WDJ se impõe de novo para se manter na primeira posição. Mas passou apuro, Marcião, porque o handicap andou ali uns 200 metros porta com ele. É, Baco, é realmente uma etapa extremamente emocionante, com carros potentes que proporcionam o piloto tirar uma boa vantagem no vácuo. E com essa parte que oscila aí em uma das suas retas, vai trazendo uma dificuldade a mais para os pilotos. E como eu disse, tem que ser preciso na tomada das curvas, meu amigo, porque senão a ultrapassagem não vem. O handicap vem colado no WDJ. Não há diferença entre eles. Como se não houvesse amanhã, os dois buscam a vitória aqui na Virgínia. Duas voltas abertas, restando três para o final. E aí vamos fazer o que a gente faz toda a corrida, mostrar todos os pilotos. Aí, o Lucas Matheus vai aparecer na 13ª posição, errou! Foi lá na grama, vai voltando. É, a Virgínia não é fácil, meu velho. O Vitor, piloto da BRL, vai aparecer na 12ª posição. Vem pra cima do Caio Barros, hein? Vem pra botar pressão ali pra cima do Caio, já eles vão brigar. Na 10ª posição vai aparecendo o Luca. Aí o Luca, andando de maneira isolada nesse momento. Ali na frente o Rafael e o Toys brigando pela 8ª posição. Olha isso! Um sururu danado vai pra grama, 4 na mesma posição. O João Pedro acabou se dando melhor, assume a 6ª posição. Uma confusão danada aqui no pelotão intermediário. Olha o Vertex, olha o Vertex botando pressão na frenagem. O Toys é o 7º. O Vertex fica um pouquinho. O Rafael Limer se mantém na posição. Que briga linda, Marcião. Como é bom ver essas disputas do automobilismo virtual. Todo mundo sendo limpo e vindo pra cima, meu velho. É, Bacão. Tá emocionante como a gente previa esse segundo GP aqui na Virgínia. E o Toys ali, o Vertex, acabaram se dando mal. Escaparam da pista. A pista é estreita em determinados pontos. E com isso aí se deu bem o João Pedro, assumiu a 6ª posição e vai indo embora. Vai tentando escapar do ataque aqui do Toys. Todo mundo andando colar. Olha o Toys o que balançou, amigo. Olha o que o Toys balançou ali. Vem com tudo pra cima do João Pedro. Trava, roda traseira direita ali o João Pedro. Vai no limite da frenagem. E aí o Toys vem pra cima. Rafael Limer aparece em 8º. O 9º é o Vertex. 10º é o Luca. Fica de olho nessa briga. E deu briga aqui na frente, Bacão. Rodou o Gui, rodou o Lucas, hein? Vamos ver na frenagem aqui. João Pedro errou! O ponto de frenagem passou lotado. O Toys também ficou. Com isso o Rafael vem pra cima. Muda tudo aqui atrás, amigo. Muda tudo, vamos ver de novo no replay, olha. E aí você vê, vindo tem um toque ali do Toys, hein? Vamos ver de novo aí no replay pra você. Ó, o João Pedro perdeu o ponto de frenagem e foi embora. Acabou perdendo o ponto de frenagem e foi embora. E aí voltamos com imagens ao vivo. Tá aí o Gui, andando de maneira isolada nesse momento na 4ª posição. O terceiro é o Thiago, o segundo o WDJ, primeira posição para o handicap. Assumiu a primeira posição e vai-se embora. Pressionou ali o WDJ, e aí ganhou a primeira posição e vai abrindo. O WDJ acabou errando, Baco, por isso ele conseguiu a ultrapassagem. É, não adianta ser só rápido, precisa ser constante, não há jeito. Em competições deste nível, principalmente, não há como cometer erros, amigo.
Lucas, vai aparecer na sua imagem agora, ele que é o quinto colocado. Também andando de maneira isolada neste momento. Rafael Lima é o sexto, Toys é o sétimo. E aí a briga, ó. Toys vindo pra cima do Rafael. Já colou, teve gente que rodou, ficou ali atrás. Lucas acabou rodando. Lucas Matheus, né? Temos dois isso. Lucas na pista. É, o Lucas Matt. E aí a briga. Olha a sexta posição pra você. Olha, Bacão, não tem absolutamente nada definido nessa corrida, hein? Faltando uma volta pro final. Eu não me atrevo a dizer nem quem vai ganhar, Bacão. Olha o Toys e o Rafael andando colados aqui atrás, lá na frente. Vamos ver o que tá acontecendo. Vamos ver o que tá acontecendo. O handicap é o primeiro. Vai de cara pro vento. O Rafael Miller errou e o Toys vai assumindo a quinta posição. E aqui na segunda posição tem briga também. O handicap abre a última volta pelo da FRF. Lá vem o handicap, últimas curvas pra ele. Ali atrás os dois seguem colados, WDJ e o Thiago. Olha como vem no limite, o handicap usa a pista toda. Aí deu uma balançadinha ali. É um circuito complicado, o carro é muito rápido. A pista em alguns momentos é estreita demais. E aí vem o handicap. E ficar de olho nas punições, Marcião, porque o que vai ter de punição, meu velho? Ah, sem sombra de dúvida. Eu já tô de olho aqui, Bacão. Tem muita punição aí, velho. Olha, e eu me atrevo a dizer que nem essa vitória da handicap tá segurada, viu? Lá vem ele, pra cruzar a linha de chegada, pelo menos na pista em primeiro. Aí, cruza a linha de chegada na primeira posição, o segundo vai ser o DJ, o terceiro o Thiago. Na quarta posição o Gui, o quinto o Toys. Aí, acabou de chegar na quinta posição o Toys, e aqui atrás tem briga, ó. O Rafael e o Lucas, 17. Chegaram na sexta e sétima posições respectivamente, o Vertex o oitavo, o nono vai ser o Vitor. O Lucas chegou colado ali no Vitor. Ah, que bonitinho, Vitor. Olha que legal. Ô, bicho, agora fiquei emocionado, cara. A imagem do Vitor, do carro do Vitor, fazendo homenagem ao velho Baco. Que legal, Vitor. Caramba, emocionou agora, Marcião. Que legal, bacana. Que bacana. Aí, o Vitor foi o nono, o décimo Luca. E o Marcião vai trazer as informações aqui. Poxa, vocês mexeram com o velho Baco agora, hein? Caramba. Que legal. Muito obrigado, viu, Vitor? Muito obrigado, bicho. Marcião, como é que ficou essa história? Vamos agora? Lá, então. Primeira posição para Handicap. Segunda posição para o WDJ. Terceira posição para o Thiago. Quarta posição para o Toys. Quarta posição para o Gui. Quinta posição para o Toys. Sexta posição para Rafael Miller, sétima posição para o Vitor da BRL, oitava posição para o Lucas, 17 da EBT, nona posição para o Luca da CRT, décima posição para o Vertex que não fez uma boa corrida, hein? Verdade, é um pilotaço, né? É um pilotaço, realmente. É um pilotaço. 11ª posição para o João Pedro, 12ª posição para o Caio Barros e 13ª posição aí para o Lucas Matt da BRL. Vamos à questão das punições. O handicap tomou meio segundo de punição, o WDJ não teve punições, o Thiago da EBT teve 750 milésimos, o Gui da RBM 6 segundos, o Toys da RBM 1 segundo e 250 milésimos, o Rafael Miller da SRT meio segundo, o Victor da BRL não teve punições, o Lucas da EBT teve 6 segundos e 250 milésimos, o Luca da CRT
2 segundos. O Vertex da FRF teve 5 segundos e meio. O João Pedro da BRL teve 1 segundo e meio. O Caio Barros não teve punições. E o Lucas Matt da equipe BRL, 1 segundo e 250 milésimos. Muito bem, Marcião. Rapidinho, que a galera tá sedenta aqui. Já temos montado o lobby da última corrida. Muda tudo, hein? Saímos do turismo para os carros de Fórmula. E aí você traz a informação de pista e carro pra gente, Marcião. Vamos lá, vamos começar pelo carro. Será o carro da Fórmula E do ano de 2017. Um carro de potência de 200 kW, 271 cavalos de potência, 150 N. Traseira com motor central, distribuição de peso de 41 kg na parte traseira, 59 kg na parte dianteira. A pista, agora a última pista é a pista de Long Beach, a pista que foi inaugurada em 1975, é a pista muito utilizada pela Fórmula Indy IndyCar Series. É um circuito também utilizado justamente pelas competições na Fórmula E, foi utilizado no ano de 2015 e 2016 com as vitórias de Nelson Piquet e Lucas de Grassi. Muito bem, vamos para a última corrida de hoje, amigos. Agora tudo se define. Agora tudo se define, não há mais volta. Daqui desta última corrida saberemos quem serão os 20 classificados para a grande final, que acontece no próximo domingo, dia 14 de julho, a partir das 2 horas da tarde. Transmissão ao vivo, começaremos a 15 para as 2. E aí vão eles. Serão 7 voltas aqui em Long Beach. Handicap é o líder. WDJ já vem colado nele ali na segunda posição. E aqui é impressionante como se passa próximo ao muro. E tem que vir juntinho ao muro, Marcião, senão o tempo não vem, meu velho. Ah, sem sombra de dúvida nenhuma. É um carro de menor potência, mas com muita... que te permite muita habilidade em curvas. Então os pilotos têm que serem precisos. Tem algumas zebras nesse circuito, apesar de ser circuito de rua, bastante altas, que acabam atrapalhando os pilotos. Então o pessoal vai ter que ser cirúrgico nas curvas e aproveitar bem a retomada da aceleração aí para sair colado e buscar o vácuo, tentar a ultrapassagem. É um carro de uma tocada diferente, não há marcha, é só acelerar e frenar. Então, é dois pedais, Marcião, tocada lacarte, meu velho. Na realidade não, Bacão, tem marcha sim. Olha o velho falando bobagem, jura? Pra mim era direto, era não, não, DT. Tem marcha sim. Quantas? Duas, três? São, já te troco aqui, mas se não me engano são 6 marchas. Ah, brincadeira, um negócio desse. O liquidificador tem 6 velocidades, meu velho? Assim como a gente tem em casa, é verdade isso? É verdade. E aí vamos embora, você vai acompanhando no mapa aí as informações. Olha, todo mundo ainda andando colado, apenas o handicap vai abrindo um pouquinho de distância nesse momento para o segundo colocado. Pista um pouquinho menor, e aí ao invés de 5 voltas, teremos 7, porque ela é um pouquinho menor em relação à Suzuka e a primeira e a segunda etapa. E aí o WDJ vai aparecendo na segunda posição. O handicap vai abrindo, o guia é o terceiro colocado. Aqui você nota que as disputas serão menos nervosas, porque carro de Fórmula, qualquer toque já traz dano para o carro. E aí em destaque na sua tela o guia. O Toys vai aparecendo na quarta posição. Opa, panca deu para ouvir daqui, amigo. Deu uma traulitada ali no muro. E olha o Gui vai botando pressão para cima do WDJ, hein? O Thiago mergulhou para cima do Toys, assume a quarta posição nesse momento. Olha o Vitor. O Toys tem problema, hein? O Toys tem problema, vai perdendo posições e deve ter dano no carro, viu? Porque ele deu uma panca ali na mureta, amigo. E aí cai para sexta posição, Toys. Já tem dificuldade na digeribilidade do carro. Perde 2 posições o Toys. O sétimo vai ser o Lucas. Oitava posição para o Rafael Limer. Galera abusando de tocar aqui na mureta, ó. Vai ficar todo mundo com dano. O carro vai chegar só o pó da rabiola nas últimas voltas, amigo. O Lucas Matheus é o nono. Também vem andando de maneira isolada neste momento. Vai ser pressionado pelo Vertex ali. Olha o João Pedro, já vindo para cima do Caio. E aí vamos trazer a briga aqui no pelotão intermediário. Tá pilotada que tá no bico do corvo. Tá nas últimas posições aqui.
Todo mundo andando junto, como se não houvesse amanhã. Balança ali o piloto da FRF. O Vertex. Para mergulhar e assumir a décima posição. O João é o 11º, o 12º Caio, o 13º, o Luca. Aqui todo mundo brigando por lugar ao sol, Marcião. Tem que chegar entre os 10. Ah, sem sombra de dúvida, Baco. E agora é a hora da onça beber água, meu amigo. Tem que ir pra cima. Não tem outro jeito. Pra garantir a vaga, tem que chegar entre os 10 primeiros. Olha como a galera do chat, eu amo essa galera, velho. Os caras manjam muito. Já mandaram de lá. É o seguinte, ó. Tem 3 marchas apenas. Ó, eu já ia dizer que era 5. A informação que eu busquei aqui. O liquidificador tem apenas 3 marchas, amigo. E olha a briga, hein? Olha a briga. João Pedro Vertex. João Pedro Vertex. João Pedro pra assumir a 11ª posição. Escorregou. Escorregou. Ele vem pra pôr de lado ali o Vertex. O Caio vem junto ao toque. Olha o mergulho do Vertex pra assumir a 10ª posição. Que briga linda. Mas o João não se dá por vencido, hein? Não se dá por vencido. Olha lá, tenta achar o espaço entre o Vertex e a mureta. O Caio aproveita a parede de vácuo na frente dele e vem junto. E aí quem tem mais coragem, amigo? Quem é que vai deixar eu frenar depois do Deus me livre? Preferência na curva do João Pedro, hein? Olha o Vertex. Mergulhou, trocaram um tinta, o Vertex vai ficar. Conseguiu se recuperar, põe de um lado, põe do outro, sobe ali em cima da praça. Uma briga de gigantes aqui no pelotão intermediário. Todo mundo querendo um lugarzinho ali pra ficar entre os 10, amigo. E você Caio. Segue de carona com o João Pedro. Diga, Marcião. Eu ia dizendo que Caio Barros conseguiu ultrapassar o Luca ali da CRT, vai assumindo a 12ª posição. E lembrando também que o JP tá em casa, né? Apesar de ser um carro de menor potência do que os Fórmula 1, mas enfim, é um monoposto. Ou seja, tá mais em casa do que nunca aí o João Pedro, hein? É verdade, bem lembrado, bem lembrado. E aí vamos mudando a imagem para trazer o restante dos pilotos. Lucas Matheus, nona posição para ele, hein? Vem botando pressão ali para cima do Toys. O Toys tem dano, tá nítido que tem dano. Caiu da 4ª para 8ª posição. E aí vai receber toda a pressão do Lucas. E aí vamos juntos, ó. Na câmera invertida aqui, ó, já vem para pôr de lado. Olha que imagem linda. Mergulhou e vai-se embora. É nítido que tem problema, Toys. Infelizmente... Em danos o Toys, você viu a ultrapassagem, foi bem tranquila ali. Do Lucas pra cima dele. Rafael Limer vem na 7ª posição. Saco. Diga, Marcião. E o Gui aqui vai pressionando o WDJ na briga que vale a 2ª posição, hein? Vamos buscar na imagem, vamos buscar na imagem já pra trazer informação pra você. Prestando 2 voltas pro final. Olha o Gui já vindo pra pôr de lado, amigo. Se defende bem, hein? Se defende bem demais o WDJ. Mas vai ser duro, ó. Vai ser duro, vai ser duro. Eles rasgam a reta, só pode mexer uma vez, WDJ. Dando uma de Schumacher, o DJ aqui quase espremeu o Rubinho, o Gui no muro. Olha o Gui, põe de um lado, põe do outro. Ih, bateu. Aí é dano. Aí vamos ver se não vai ter muito dano, hein? Que não vai perder o rendimento ali o Gui. Tava numa disputa belíssima aqui. Na reta ainda vem bem o Gui. Perdeu um pouquinho de contato, mas dá pra vir pra cima. Eles passam bem próximo à mureta aqui pra abrir mais uma volta. E o Gui tem 1,5 segundo de penalização por enquanto, ó. Eita, aí se complicou, meu velho. Mas vem com vontade, hein? Vem com tudo pra cima. Vem com tudo pra cima e aí você vai junto de carona. Olha a 2ª posição. Nossa, de novo. É. Aí se complicando, a galera custou. De novo na mureta. O Gui vai ter dano já já, meu. Tá andando muito no limite. Exigindo muito ali do FE. E aí vamos ficando de olho. S mais uma pro final. O handicap ali na frente de cara pro vento é o líder. Aí vamos embora. Não!
não há diferença entre eles colado ali o que se tocaram. Diga, Marcião. Não, eu ia dizer justamente isso. Vem com tudo ali o Gui, desesperadamente tentando passar o WDJ, só que agora... É, mas isso aí vai trazer um monte de punição pra ele, né? É isso que é o pior. Eles abrem a última volta, vai trazer punição e dano pro carro, né? É verdade. Mas tem que lutar até o final, ele tá certíssimo. Esse capacete do handicap é qualquer coisa, amigo. Eu acho um barato esse capacete, Paco. Lembrando o Playmobil. Diga, Marcelo. O Lucas aqui e o Thiago estão brigando freneticamente pela quinta posição. Fica de olho aí que a gente tá na última volta pra trazer a imagem do handicap, ó. Passou, o Lucas vai assumindo a quinta posição. Pra trazer a imagem do grande vitorioso aqui em Long Beach. Circuito enjoado, é mureta pra todo lado, difícil de ultrapassar. Exige muita habilidade dos pilotos, daí lá vem o handicap. A garantir a classificação para a grande final. E que final teremos no próximo domingo, amigos? Vai ser de arrepiar, você tenha certeza. Aí o handicap, últimos momentos para ele aqui em Long Beach. Lá atrás o couro come solto. É, o Luca da CRT vai assumindo a décima posição, acaba de ultrapassar o Toys. Na última volta, todo mundo vem pra definir o seu lado. Lá vem o handicap. Vem pra vitória aqui em Long Beach. Tá aí o handicap. Segunda posição, WDJ. Defendeu como um gigante os ataques do Gui ali, hein? Dois guerreiraços aí fizeram uma corrida incrível. Terceira posição chegou o Gui, o Vitor. Chega na quarta posição, o quinto Lucas, sexta posição para o Thiago. Ficou bem próximo do Lucas, o Rafael Limer vai ser o sétimo. E aqui atrás o Caio Barros e o Toy seguem brigando. Lucas Matheus, o oitavo. Nona posição o João Pedro, o Luca o décimo, décimo primeiro Caio Barros, hein? Aí para você. 12ª posição para o Toys, que teve problemas, infelizmente, durante a corrida, teve dano. O Vertex, o 13º. Aí vamos voltar para o grande vencedor, o handicap. Dois grupos de tirar o fôlego, Marcião, assim como a gente preveu, né? Foi uma semifinal absurda, meu velho. Não, sem sombra de dúvida, uma grande semifinal, hein? A altura aí do evento da Logitech, hein? Aí estamos seguindo, aguardando a finalização da prova para vermos as condições de penalização para cada piloto. Capacete do handicap me lembra aqueles lutadores de luta livre mexicana. As coisas que o Batão lembra, coisa de velho, né? Tem jeito. Muito bem, Marcião, como é que ficou esse segundo grupo de hoje, meu velho? Vamos lá, então, nesta última etapa, o handicap fatura a primeira posição, segunda posição para o WDJ, terceira posição para o Gui, esses três classificadíssimos aí para a final, hein? Quarta posição para o Victor, quinta posição para o Thiago, sexta posição para o Lucas, o Lucas da EBT, sétima posição para o Rafael Limer, oitava posição para o Luca da CRT, nona posição para o Caio Barros, décima posição para o Toys, décimo primeiro o João Pedro da BRL e décima segunda posição para o Vertex. O Vertex que realmente não fez uma boa etapa classificatória. Vamos à questão das punições, o handicap teve 750 milésimos de punições, o WDJ 750 milésimos também, o Gui 2 segundos, o Vitor da BRL 750 milésimos, o Thiago da EBT meio segundo, o Lucas da EBT 2 segundos, o Rafael Limer da SRT 5 segundos e 750 milésimos, o Luca da CRT 2 segundos, o Caio Barros nenhum segundo de punição,
o Toys da RBM 750 milésimos, o João Pedro da BRL 8 segundos e meio, tanto é que ele chegou na 11ª posição, e 12ª posição para o Vertex com 7 segundos e 250 milésimos, Bacão. Muito bem, Marcião, suas considerações finais e o seu destaque da tarde de hoje aí. Ah, sem sombra de dúvida, aí o destaque foi para o Handicap, o WDJ e o Gui, né? Fizeram realmente 13 etapas sensacionais neste último grupo. É, realmente tivemos disputas aí incessantes com circuitos belíssimos de competição, com carros muito bons, e trouxe uma emoção fantástica nesta tarde de domingo aqui no Logitech Forza Challenge Brasil 2019. É, realmente, Bacão, foi uma etapa sensacional. Agradecer mais uma vez a todos os pilotos que compareceram e também a galera que esteve conosco aí na transmissão essa tarde de domingo, belíssima tarde de domingo, de muito frio aqui no sul, né? Mas que a gente trouxe aí o calor das emoções, da adrenalina das pistas virtuais para a galera aí nesta tarde de domingo, Bacão. Muito bem, meus amigos, muito bem, vamos ficando por aqui com mais essa transmissão para o Logitech Forza Challenge 2019, e aí já fica o convite para você. Próximo domingo, dia 14, estaremos juntos novamente com a grande final. Aí essas feras todas agora num funil que não tem mais volta, para sabermos quem será o grande campeão deste primeiro Logitech Forza Challenge, né? E mais uma vez agradecer aí a todo o pessoal da EBT pela grande administração deste evento, um evento enorme, com mais de 120 pilotos aí o início da temporada. E, Marcião, hoje você foi simplesmente Fiore Gigliotti, meu velho. Impressionante. Muito obrigado. Impressionante. Muito obrigado. Galera, forte abraço, tenham todos um ótimo domingo, um bom final de semana. E a gente se vê durante a semana nas transmissões aí normais e regulares. Isso aí. Não deixe de se inscrever aí no canal da EBT e estaremos juntos durante a semana. Marcelo, meu querido, boa semana. Para você também, Bacão. Boa semana para todo mundo. E domingo que vem, hein? Vamos reunir, trazer, chamar todo mundo aí para a grande final do Logitech Forza Challenge Brasil 2019, Bacão. Vambora. Abraço. Bom domingo, galera.